Jornal do Carniça. Itália. Não, Taila. Taila e Ala. Ayala. Taila Ayala. Homenageia. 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 Ex-sogra. Sogro. É sogro, tem um acento no O. Sogro e diz: obrigada, meu genro. Eterno. Eterno. Pagarne. Pangaré. Eterno pangaré. Pangaré é um cavalo daquele que não cresce, é pônei. Que esse pequenininho só cresce o rabo, a orelha, os dentes, aquele negócio, o cacho de ovo. Caro. Caio. Ai, Caio. Caio Castro. É. E Maria Gazebale. Casadeval. Casadeval. Possam. Pousam. Pousam juntos para companhia. Campanha. Campanha. O que você acha de Caio Castro ter pousado junto com Maria Casadeval, com a campanha? Estão querendo ir para essa campanha para trocar votos por tijolo, cimento, areia, telhas, caibo, linha, enxamé, ripas. Tá entendendo? Não é, meu? Dilma, anunciar investimento de 25 milhões bis. 2 bilhões e meio. 2 bilhões e meio em reduto de Áusio. Aécio. Aécio é um comprimido, né? Serve para digestão, pressão alta, dor de cabeça, escurecimento de vista. E tem até o Aécio infantil, que é para a criança. Ô, comprimido bom. Jornal do Carniça.